No começo era difícil, ninguém queria ajudar, nem mesmo minha família acreditava. Mas não liga não, que nós tá suave. Quero ver quando eu tiver de rolê com minha nave. E com muito esforço, olha onde nós chegou. Conquistei tudo sozinho, obrigado meu senhor. Obrigado. O mais top sei que ainda não sou, mas um dia chego lá, vou saber mais que um doutor. Devagarzinho vou aí na caminhada, sem mexer no de ninguém pra não dar em nada. Todo dia um novo aprendizado, pois quem sonha vai atrás, não pode ficar parado. De pouco em pouco é que se vem o muito, não precisa de pressa que devagar também dá certo. Sei que temos medo do tempo, não dá, é pra isso que existiu amanhã, pode ir pá. Muitos acharam que eu não ia ser ninguém, mas o mundão girou e tu agora é meu refém. Só pelo simples fato de eu ser um neguinho, mas o neguinho que quase todas tão afim. Querem tá do meu lado dizendo que tô famoso. Calma aí que falta muito pra mim chegar no topo. Um salve a quem desacreditou. Olha só o que nós conquistou. E com muito esforço, olha onde nós chegou. Conquistei tudo sozinho, obrigado meu senhor. Obrigado. O mais top sei que ainda não sou, mas um dia chego lá, vou saber mais que um doutor. Aí mano, se você tem seu sonho, lute por ele. Vai na fé, vai pelo caminho certo, tá ligado? Luan Araújo MC, tamo junto. No começo era difícil, ninguém queria ajudar, nem mesmo minha família acreditava. Mas não liga não, que nós tá suave. Quero ver quando eu tiver de rolê com minha nave. E com muito esforço, olha onde nós chegou. Conquistei tudo sozinho, obrigado meu senhor. Obrigado. O mais top sei que ainda não sou, mas um dia chego lá, vou saber mais que um doutor. Devagarzinho vou aí na caminhada, sem mexer no de ninguém pra não dar em nada. Todo dia um novo aprendizado, pois quem sonha vai atrás, não pode ficar parado. De pouco em pouco é que se vem o muito, não precisa de pressa que devagar também dá certo. Sei que temos medo do tempo, não dá, é pra isso que existiu amanhã, pode ir pá. Muitos acharam que eu não ia ser ninguém, mas o mundão girou e tu agora é meu refém. Só pelo simples fato de eu ser um neguinho, mas o neguinho que quase todas tão afim. Querem tá do meu lado dizendo que tô famoso. Calma aí que falta muito pra mim chegar no topo. Um salve a quem desacreditou. Olha só o que nós conquistou. E com muito esforço, olha onde nós chegou. Conquistei tudo sozinho, obrigado meu senhor. Obrigado. O mais top sei que ainda não sou, mas um dia chego lá, vou saber mais que um doutor. Aí mano, se você tem seu sonho, lute por ele. Vai na fé, vai pelo caminho certo, tá ligado? Luan Araújo MC, tamo junto.
No começo era difícil, ninguém queria ajudar, nem mesmo minha família acreditava. Mas não liga não, que nós tá suave. Quero ver quando eu tiver de rolê com minha nave. E com muito esforço, olha onde nós chegou. Conquistei tudo sozinho, obrigado meu senhor. Obrigado. O mais top sei que ainda não sou, mas um dia chego lá, vou saber mais que um doutor. Devagarzinho vou aí na caminhada, sem mexer no de ninguém pra não dar em nada. Todo dia um novo aprendizado, pois quem sonha vai atrás, não pode ficar parado. De pouco em pouco é que se vem o muito, não precisa de pressa que devagar também dá certo. Sei que temos medo do tempo, não dá, é pra isso que existiu amanhã, pode ir pá. Muitos acharam que eu não ia ser ninguém, mas o mundão girou e tu agora é meu refém. Só pelo simples fato de eu ser um neguinho, mas o neguinho que quase todas tão afim. Querem tá do meu lado dizendo que tô famoso. Calma aí que falta muito pra mim chegar no topo. Um salve a quem desacreditou. Olha só o que nós conquistou. E com muito esforço, olha onde nós chegou. Conquistei tudo sozinho, obrigado meu senhor. Obrigado. O mais top sei que ainda não sou, mas um dia chego lá, vou saber mais que um doutor. Aí mano, se você tem seu sonho, lute por ele. Vai na fé, vai pelo caminho certo, tá ligado? Luan Araújo MC, tamo junto. No começo era difícil, ninguém queria ajudar, nem mesmo minha família acreditava. Mas não liga não, que nós tá suave. Quero ver quando eu tiver de rolê com minha nave. E com muito esforço, olha onde nós chegou. Conquistei tudo sozinho, obrigado meu senhor. Obrigado. O mais top sei que ainda não sou, mas um dia chego lá, vou saber mais que um doutor. Devagarzinho vou aí na caminhada, sem mexer no de ninguém pra não dar em nada. Todo dia um novo aprendizado, pois quem sonha vai atrás, não pode ficar parado. De pouco em pouco é que se vem o muito, não precisa de pressa que devagar também dá certo. Sei que temos medo do tempo, não dá, é pra isso que existiu amanhã, pode ir pá. Muitos acharam que eu não ia ser ninguém, mas o mundão girou e tu agora é meu refém. Só pelo simples fato de eu ser um neguinho, mas o neguinho que quase todas tão afim. Querem tá do meu lado dizendo que tô famoso. Calma aí que falta muito pra mim chegar no topo. Um salve a quem desacreditou. Olha só o que nós conquistou. E com muito esforço, olha onde nós chegou. Conquistei tudo sozinho, obrigado meu senhor. Obrigado. O mais top sei que ainda não sou, mas um dia chego lá, vou saber mais que um doutor. Aí mano, se você tem seu sonho, lute por ele. Vai na fé, vai pelo caminho certo, tá ligado? Luan Araújo MC, tamo junto.
No começo era difícil, ninguém queria ajudar, nem mesmo minha família acreditava. Mas não liga não, que nós tá suave. Quero ver quando eu tiver de rolê com minha nave. E com muito esforço, olha onde nós chegou. Conquistei tudo sozinho, obrigado meu senhor. Obrigado. O mais top sei que ainda não sou, mas um dia chego lá, vou saber mais que um doutor. Devagarzinho vou aí na caminhada, sem mexer no de ninguém pra não dar em nada. Todo dia um novo aprendizado, pois quem sonha vai atrás, não pode ficar parado. De pouco em pouco é que se vem o muito, não precisa de pressa que devagar também dá certo. Sei que temos medo do tempo, não dá, é pra isso que existiu amanhã, pode ir pá. Muitos acharam que eu não ia ser ninguém, mas o mundão girou e tu agora é meu refém. Só pelo simples fato de eu ser um neguinho, mas o neguinho que quase todas tão afim. Querem tá do meu lado dizendo que tô famoso. Calma aí que falta muito pra mim chegar no topo. Um salve a quem desacreditou. Olha só o que nós conquistou. E com muito esforço, olha onde nós chegou. Conquistei tudo sozinho, obrigado meu senhor. Obrigado. O mais top sei que ainda não sou, mas um dia chego lá, vou saber mais que um doutor. Aí mano, se você tem seu sonho, lute por ele. Vai na fé, vai pelo caminho certo, tá ligado? Luara hoje o MC, tamo junto. No começo era difícil, ninguém queria ajudar, nem mesmo minha família acreditava. Mas não liga não, que nós tá suave. Quero ver quando eu tiver de rolê com minha nave. E com muito esforço, olha onde nós chegou. Conquistei tudo sozinho, obrigado meu senhor.